Torres na área e hoje eu vim falar com você sobre barba. Essa foto que você está vendo aqui do lado é uma barba lenhador ou lumberjack. O intuito dessa barba é esticar o seu queixo para a frente. Ela é uma barba longa com muita sustentação embaixo. Essa é uma barba que nem sempre é triangular, às vezes ela tem um leve arredondado. Ela projeta seu maxilar para frente. É uma barba para quem quer chegar num lugar imponente, deixar você com cara de bravo. As pessoas que usam essa barba geralmente querem deixar a maxila avantajada. Ela é uma barba para quem tem personalidade.